Cebita aí. Pera que eu ainda vou comer, viu? Cebitaria aí, roda de cebita aí. Cebiteiro raiz. Eu nem mais ali, dona ali, aí. Uma aqui, aí. Aqui, aí. Dedinho. Vou falar nome não, conheço não, Maurinha não. Aí, aí. Roda cantadazinha. Recha topada aqui, aí. Ah, uma cebosa. Só toma cebosa, então, galera? Uma roda de cemitério raiz aí, hein? Turminha reunida aí, aí. Ó, o lanche. Turma do lanche. Que vale é isso aí, a parceria, a resenha, aí, hein? Não, deixa só as minhas presas aí, você solta de vocês pra ela vir colar na minha gaiola. Valeu, galera.